na noite desse dia. Evangelho de Jesus escrito por Lucas, capítulo 24. Glória a Deus nas alturas. Vamos ler o texto da Bíblia Sagrada. Verso de número 13, capítulo 24. Quem encontrou, diga bem forte: eu amo a Bíblia. Eu amo a Bíblia. Oh, coisa boa. Está escrito: e eis que no mesmo dia iam dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios, cujo nome era Emaús. Vamos ficar por aqui. Se você quiser, puder, deixa a Bíblia aberta. A gente vai aqui caminhando no texto, caminhando na mensagem, caminhando com o Espírito, na busca e na direção daquilo que o Senhor Deus tem para nós. Eu sei que há uma frase muito importante que está bem escrita aqui, ó. O último avivamento, eu estou crendo nisso aí de verdade mesmo. Tem mais alguém para crer também? Se nós cremos que estamos vivendo, experimentando, ou vamos viver, experimentar o último avivamento, cabe lembrar-nos a respeito do primeiro. Isso falando da igreja, porque o termo avivamento, é óbvio que ele já acompanha o homem desde o Antigo Testamento, de uma forma de manifestar-se um pouco diferente, eu diria, mas óbvio que ocorreram muitos avivamentos ao longo da história bíblica, e eu não ignoro naturalmente isso, mas falando sobre a igreja, falando sobre o Novo Testamento, sobre a Nova Aliança, se estamos crendo que estamos próximos a viver o último, vale lembrar-nos do primeiro. E qual foi o primeiro? O primeiro foi aquele registrado lá em Atos capítulo 2, onde os crentes estavam reunidos num pavimento superior, chamado cenáculo, aproximadamente uns 120 crentes, quando diz a Bíblia que veio do céu um som como de um vento veemente e impetuoso, encheu toda a casa, foram vistas sobre eles línguas repartidas como que de fogo. A partir daquele dia, a igreja nunca mais foi a mesma, o mundo nunca mais foi o mesmo. A partir daquele dia, os apóstolos não foram mais os mesmos, os discípulos não foram mais os mesmos, os crentes não foram mais os mesmos, a sociedade nunca mais foi a mesma, Jerusalém nunca mais foi a mesma, os confins da terra nunca mais foram os mesmos depois daquele dia. E graças a Deus que começou lá e chegou aqui, na minha vida, na sua vida, a Deus a glória nesta noite. Agora perceba que esse avivamento ele foi claramente profetizado por Jesus. Quando Jesus disse algo que eu gostaria que você repetisse logo após mim, diga logo após mim: ficai. Horrível, vai de novo: ficai. Em Jerusalém. Até que do alto sejais revestidos de poder. Então perceba que a orientação de Jesus foi clara, estabelecendo um ponto onde seria necessário que todos eles estivessem. O mesmo Jesus que disse: ser-me-eis testemunhas em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra, ou seja, o mesmo Jesus que usou a palavra até para falar de extensão geográfica, usou a palavra até para falar de limite de tempo. Então Jesus está dizendo: se vocês ficarem em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder, ou seja, se cumprirem o tempo, vão ganhar o espaço, os confins da terra. Nós precisamos entender que existem dois atéis, o do tempo e o do espaço. Se a gente perde o tempo, não ganha o espaço. Mas se você souber ler o tempo, Deus te dará os confins da terra. Quantos podem dizer amém? Então isso era necessário obedecer esta palavra, estar lá. Eu quero que você compreenda que o que Deus disse que faria, Ele fará, sim ou não. A única dúvida é se você estará lá. O que Deus disse que faria, Ele vai fazer. A única pergunta é se eu vou estar lá. O que Ele disse que faria, Ele vai fazer. Todas as suas promessas vão se cumprir. Quanto a isso, não há dúvida. A única dúvida é se eu estarei participando disso
ou não estarei? Se eu estarei presente ou estarei ausente? Se eu vou segurar a promessa com todas as minhas forças e estar lá até que ela se cumpra? Ou se vou me distrair com as Emaús da vida? Se vou trilhar outros caminhos ou em outras direções? Se vou atender meu coração ou se vou seguir os pulsos, o pulsar do coração daquele que me chamou? Acorde alguém que está do seu lado e diga: não há dúvidas que a promessa do avivamento vai se cumprir. A única dúvida é se você estará lá ou não. Porque quanto a mim, eu vou estar lá. Diga para ele: eu vou estar lá. Quantos vão estar lá? Levante a mão, faça um barulho de quem vai estar lá. Vamos estar lá. É por isso que o texto que lemos, ele tem tudo a ver com todo esse raciocínio que estamos construindo. Porque é exatamente em busca disso que Jesus vai. De fazer com que dois dos seus discípulos estejam aonde precisem estar. Porque você precisa entender que já há uma promessa, já há um tempo para ela ser cumprida, um lugar para ela ser cumprida, e é exatamente por isso que várias forças vão tentar fazer você não estar no dia, não estar na hora e não estar no lugar. São pontos de atração, lugares, circunstâncias sedutoras, vozes, clamores, vai ter gente que vai fazer birra, vai ter gente que vai fazer jogo emocional, tudo na busca de tirar você de um ponto aonde você não pode sair. Mas Deus me trouxe aqui esta noite para dizer: eu estou cercando você por todos os lados. Eu não vou deixar você sair, porque você é meu. Ora baragaruia saio jomanaia. Quando Lucas escreve: e eis que no mesmo dia, eu preciso entender de que dia ele está falando. Mesmo dia de quê? Qual outro evento aconteceu nesse dia? Pergunte qual? A ressurreição de Jesus. Lucas estava contando sobre a ressurreição de Jesus, quando de repente ele diz assim no verso 24: e eis que no mesmo dia, ou seja, no mesmo dia que Jesus ressuscitou, no mesmo dia que Jesus ressuscitou, iniciou-se uma agenda, iniciou-se um tempo que teologicamente é conhecido como ministério pós-ressurreição. Quanto tempo esse ministério durou, pastor? 40 dias. Quais as principais características desse tempo? Jesus viveu andando entre os homens durante 40 dias, porém não no mesmo estado corpóreo carnal de antes. A prova disso é que ele atravessa, por exemplo, a parede onde os discípulos estavam reunidos, confinados com medo dos judeus. Então o corpo não é aquele, é um corpo que já sofreu alterações. Mas ainda assim ele se relaciona, conversa e até comer, come. Diz a Bíblia que ele comeu peixe e pão com os discípulos. Comeu peixe com os discípulos. Então esse ministério pós-ressurreição serviu, teve essa característica, e uma outra característica era dar exatamente as últimas, as instruções finais aos discípulos. Alimentar-lhes a fé, corrigir alguns pontos, apertar alguns parafusos e colocar todas as coisas no lugar, até que um anjo pudesse olhar e dizer: varões galileus, porque vocês estão olhando para o céu, esse mesmo Senhor que acabou de desaparecer virá nas nuvens novamente buscar vocês. E Jesus dizer: não fiquem chateados nem tristes, eu vou para o meu Pai, mas vos envio o Consolador, ele estará com vocês todos os dias. Graças a Deus. Então, perceba, estamos falando de uma agenda. Quando é que essa agenda começa? Quando Jesus ressuscita. No exato minuto onde ele ressuscita, começa a agenda do ministério pós-ressurreição. E o que é que está lá? Na cabeça da agenda, no topo da lista, primeira coisa que Jesus ia fazer depois de ressuscitado, primeiro item da agenda, Lucas conta. Ele foi atrás de dois discípulos que estavam indo para Emaús. Existe um grupo de 11 discípulos, 10 na verdade, porque Judas já tinha suicidado e Tomé não estava na primeira reunião. Há 10 discípulos que estão confinados com medo dos judeus lá em Jerusalém. Diga: ok, mas Jesus não vai primeiro lá. Por que não? Porque eles estão até com a motivação errada, estão até com medo, mas pelo menos estão no lugar certo. Esses dois aqui estão no cenário pior, porque eles estão com o coração errado e indo para o lugar errado. Então a situação deles é mais urgente. Então, quando Jesus avalia que a situação deles é mais urgente, porque os 10 lá estão amedrontados, mas pelo menos estão no lugar certo.
Esses dois aqui estão confusos, amedrontados e ainda estão indo para o lugar errado. Então a chance deles de dar tudo errado é muito maior. Então no topo da agenda de Jesus, Jesus vai primeiro em busca dos dois e depois vai conversar com os 10 que estão lá. Quem está me ouvindo? Passou onde o senhor quer chegar? Já cheguei. Você está no topo da agenda de Deus para hoje. Deus me trouxe para dizer, você é minha primeira prioridade. Eu vim aqui para arrancar você de direções erradas, corrigir algumas rotas, resolver algumas coisas. Eu tenho muita gente para atender. Tem muita gente para eu livrar, muita gente para eu abençoar, muita gente. Mas hoje eu marquei com você, para você estar aqui, porque eu não vou deixar você ir para onde eu não quero. Não vou deixar vozes sedutoras corromperem meus planos. Eu não vou deixar ninguém estragar o que eu estou construindo na sua vida há muito tempo. Nem mesmo. Mesmo você, nem que eu tenha salvar você de você mesmo, eu não vou deixar você estragar tudo. Não vou deixar. E eis que no mesmo dia iam dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios, compreenda-se, 11 quilômetros, cujo nome era Emaús. Vamos começar a ler as coisas aqui espiritualmente. Emaús é o ponto de atração. Emaús é aquele que é aquilo que tem o poder de tirá-los de Jerusalém. É aquilo que tem o poder de fazer com que eles não estejam lá quando o avivamento acontecer. Emaús é aquilo que tem o poder de distraí-los, de ocupá-los a ponto de que eles não estejam lá para ouvir a promessa, muito menos para receber a promessa. E quem é esta Emaús, pastor? Numa conotação própria para nós, numa aplicação para nós, quem é esta Emaús? Veja os vestígios desta Emaús. Primeiro, se você virar todas as páginas daqui, ainda está me ouvindo, diga amém. Amém. Você não dorme não, que eu sou bom de acertar as coisas nos outros, hein? Escute, se você virar todas as páginas da Bíblia, de Lucas 24 para trás, você não vai ver o nome de Emaús nenhuma única vez. Se você virar todas as páginas da Bíblia, de Lucas 24 para frente, você não vai ver o nome de Emaús nenhuma única. Significa que Emaús só apareceu aqui, só para distrair. Pastor, onde o senhor quer chegar? Já cheguei. Tem coisas e pessoas que terão uma única aparição na sua vida, só para colocar tudo a perder. Eu vim aqui como um profeta de Deus para lhe dizer, cuidado com estas aparições relâmpago de situações, propostas, pessoas, que, do nada, cuidado com esses do nada. A bênção de Deus vem sendo construída, compreenda isso. A bênção de Deus vem sendo desenhada, esboçada, estruturada. Essas coisas do nada são muito perigosas. Existem aparições repentinas que desgraçam um futuro inteiro. Não vai embora, não. Existem pessoas que surgem na nossa vida em um minuto para comprometer um propósito de 20 anos. Mas assim te diz o Senhor, vou abrir os teus olhos, vou aguçar a tua percepção. Eu não vou deixar que aparições relâmpago destruam planos que eu estou construindo há muito tempo. Quem é esta Emaús? Esta Emaús é aquela que dá para nós o senso equivocado sobre distância. E pastor, como é que é? É, o senso equivocado de distância. Porque de Jerusalém para Emaús tem uma distância em quilômetros. Pergunte qual? 11. Isso é pouco ou é muito? Pouquíssimo. Pouquíssimo. As pessoas faziam caminhadas muito grandes a pé, em montarias, 11 quilômetros. As coisas não ficavam uma do lado da outra, não, gente. Não é Vila Velha que foi do lado de Vitória, atravessa uma ponte e você está lá, não. Tudo era muito longe, tudo era muito difícil. 11 quilômetros era uma distância P. Não tenha medo, P. 11 quilômetros é uma distância P. Pastor, então vamos lá, vamos falar do aspecto geográfico, vamos. Jerusalém e Emaús estão perto. Mas isso é no aspecto geográfico, porque no aspecto espiritual elas estão muito longe. Pergunte por quê? Porque não existe distância pequena quando você sai do lugar certo para o lugar errado. Alguém entrou aqui essa noite dizendo, não, pregador, você não está entendendo, não tem caso para isso tudo, não. Você está exagerando. Eu só vou ali. Eu conheço gente que foi ali e não voltou nunca mais. Não, pregador, você não está entendendo, não. Eu não tenho um plano de assim, de medir. Eu não tenho esses planos doidos aí de acabar com a minha vida, de ligar o botão do dane-se, vamos embora. Não, não tenho esse poder, não. Eu estou querendo assim, só uma respirada. Eu conheço gente que tentou respirar e morreu de badágua até hoje.
são nossas saidinhas, não vai embora não, fique aí. Nossas experiências que a gente planeja que sejam muito curtas. É só um telefonema, é só uma aproximação, é só uma mensagem, eu só quero testar. Só quero ver no que dá, só quero ver se está on ou está off, aleluia. Essas nossas experiências que a gente se submete, a gente se experimenta. A gente se submete e se experimenta porque pensa, dá, porque dá, porque é perto. Pastor, eu tô indo ali, mas ó, eu tô com o olho em Jerusalém, eu tô com o olho na Lagoinha, Vila Velha. Eu só vou ver um negócio aqui, já tô voltando. Deus me trouxe aqui para dar um alerta para você. Não existe distância segura. Quem te disse que existe distância segura mentiu para você. O único jeito de estar segura é não se distanciar. O único jeito de estar seguro é não negociar a distância. O único jeito de estar seguro é bater o pé no chão e dizer: eu não vou sair da minha posição em Deus. Ou pega a mão de alguém que está do teu lado, chacoalha ele e diga: não existe distância segura. Só existe segurança na obediência. E a obediência não pode ser flexível. O contrato de Deus não tem aditivo. O que ele escreveu está escrito. O que ele colocou está colocado. Cumpre o que Deus estabeleceu e tu tirarás bem todos os dias da tua vida, assim te diz o Senhor. São 11 quilômetros, mas o suficiente para tirar eles dois do lugar que eles não poderiam sair. São 11 quilômetros, mas é o suficiente para tirar os dois de um lugar onde o avivamento vai acontecer. Não negocie distâncias. Não se experimenta, tem gente que fica brincando com isso. Ele se experimenta, ele se permite demais. Se permite se expor a uma cena, se expor a uma olhada, se expor a uma mensagem, se expor a uma conversa. Ele se expõe e se permite. Deus mandou hoje aqui eu dizer para você: pare de brincar com a sua própria santidade. Pare de brincar com a sua consagração. Pare de flertar com o pecado, pare de ficar brincando de botar o pé na cova e tirar de lá. Deus me trouxe para dizer: você está brincando, mas tem um adversário que está levando isso a sério. Mas se você parar de brincar e me levar a sério, você vai ver o tamanho do que eu vou fazer na sua vida e na sua história. E eis que no mesmo dia, iam dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios, cujo nome era Emaús. Agora preste atenção, porque diz o verso 14 que eles iam falando entre si de tudo que havia acontecido. A conversa estava boa. Dois discípulos conversando a respeito dos fatos que tinham acontecido. A conversa, Wesley, era mais ou menos assim: e aí, cara? Pesado, hein? Vou dizer, rapaz, vou te falar, hein? Me decepcionou. Eu jurava que nem que fosse na última hora ele ia fazer alguma coisa. Mas você viu, cara, se entregou como se não tivesse poder para nada. Aí o outro dizia: rapaz, até a hora que ele expirou, eu pensei que ia aparecer uns anjos, alguma coisa, cara. Ele ia dar um grito de revolução, ia se revoltar contra aquilo tudo. E eles vão conversando sobre aquilo. Sobre a morte de Jesus, sobre o quanto era estranho para eles o fato dele ter se entregado. Como se ele não tivesse dito que faria isso. As coisas que são estranhas estão alimentando a conversa. Muito cuidado, porque muitas vezes o nosso combustível na caminhada é só conversar daquilo que é estranho, daquilo que a gente não entende. E aí, quando você não entende uma coisa, acha alguém que também está meio frustradinho e não entende, aí um vai alimentando o outro, um é combustível para o outro. Quando piscou, já andou 11 quilômetros. Vai embora não, fica aí, hein? E aí eles vão se alimentando daquela mágoa, se alimentando daquele questionamento, se alimentando do não entendo, se alimentando do Deus me abandonou, se alimentando do as promessas falharam, se alimentando do a gente perdeu tempo na igreja. E vão se alimentando e andando, até que diz a Bíblia que o próprio Jesus se aproximou e começou a andar junto com eles. Só que os olhos deles estavam como que fechados e não reconheceram o Senhor. Mas eu amo a abordagem de Jesus. Jesus abordou e perguntou assim: por que vocês estão tristes? Isso aqui é muito significativo, porque Jesus não perguntou o que uma pessoa talvez perguntaria: vocês estão tristes? Não, Jesus perguntou: por que vocês estão? O que Jesus está querendo dizer? Que vocês estão tristes, eu já estou vendo, só estou querendo saber por quê.
Pastor, mas o que, que isso tem a ver para a nossa reflexão dessa noite? Compreenda. Para onde eles estavam indo? Emaús. O que é que nós vamos descobrir quando eles chegarem lá? Que Emaús era o lugar onde havia a casa deles. E aí quando eu falo de casa, eu preciso que você compreenda que esse é um tipo de destino aparentemente incontestável. Vou dar um exemplo. Termina o culto, você chega para alguém aí, está indo para onde? Ele fala, para casa. Você diz, sangue de Jesus tem poder. Você vai falar isso? Você vai falar para ele, irmão, você saiu de um culto agora, como é que você tem coragem de falar isso? É isso que você vai falar? Você questiona alguém que está indo para casa? Você recrimina alguém que está indo para casa? Você censura alguém que está indo para casa? Mas por que, que Jesus abordou-os, perguntando para eles por que vocês estão tristes? O que eu quero que você compreenda é que existem algumas decisões que a gente tomou, existem alguns lugares para onde a gente está indo, que a gente acha que são lugares que não podem ser questionados. Eu decidi, e você não quer ser questionado. Essa é a minha decisão. E ai de quem vai falar qualquer coisa para você. Porque é o seu futuro, não vai embora não. Porque você precisa fazer isso. Porque chegou a hora de você pensar um pouco em você. Está quase acendendo uma luz aí em cima da sua cabeça. Aleluia. Se você não decidir agora, vai passar o tempo. Você tem um conjunto de argumentos para fazer dizer que a sua decisão é incontestável. Mas Jesus me trouxe aqui para te perguntar. Por que, que você está triste então? Porque se você estivesse tão certo no que você está fazendo, seu olhar não estaria me dizendo outra coisa. Se você estivesse tão certo no que você está fazendo, esse culto não estaria sendo para você tão estranho como foi até agora. Porque se fosse há uns tempos atrás, você já tinha dado 50, glória a Deus, 38, aleluia, você já estava feliz, mas teu coração está pesado, tu está esquisitão, está todo maroto, todo ressabiado, anda dormindo mal. Por quê? Porque você é capaz de defender o discurso de uma decisão, mas no teu coração você sabe que você está caminhando para o lugar errado e para fora da direção de Deus. Mas ele me trouxe aqui para te dizer, você não convence a mim com os teus discursos. Você pode fazer birra, ficar nervosinho com quem você quiser, mas eu vou te olhar e vou dizer, eu te conheço, você não está bem, essa decisão está te enfraquecendo, esse relacionamento está minando tua comunhão comigo, e você não vai me peitar e nem me constranger. Eu sou teu pai, teu Deus, e vim te dizer, está errado, mas eu estou te levando para o lugar certo outra vez. Agarra a mão de alguém que está do teu lado, dá uma acordada nele, fala para ele, aquela sua conversa persuasiva não funciona com Deus não, aquela sua conversa de fuga, de hoje eu não estou bem para falar disso, vai falar disso hoje, gostando ou não gostando, porque Deus me trouxe aqui para pregar essa palavra, e se você levantar agora vai ficar chato, então senta aí, porque Deus me trouxe para dizer, está errado, mas eu vou consertar tudo. É o destino incontestável. É assim que você está classificando sua decisão. Incontestável, você fica todo nervosinho. Se alguém for falar qualquer coisa, eu estou cuidando do meu futuro. Ok. Mas Deus me trouxe para te dizer, seu problema, não vai embora. Seu problema é que você só está olhando para onde você quer ir, mas está ignorando o que você está deixando para trás. E essa não é uma forma correta de se conduzir a vida. Você não pode olhar para onde você está indo e ignorar o que você está deixando. Muitas vezes o que você precisa discernir é o que você está deixando, e você vai repensar a decisão de sair. Quem ainda está por aí, diga alguma coisa. Jesus os abordou. E o que, é que estava acontecendo, pregador? Discussão. Conversa. Pá, pá. Não entendi. Estou nervosinho. Estou magoadinho. Parará. Pererê. Pererê. Pão duro. E aquele negócio todo. Aí Jesus se aproxima. Qual era o assunto? Fala comigo. Jesus. Jesus. Muito fraco. Qual era o assunto? Jesus. E quem chegou? Jesus. Já teve a oportunidade de estar falando de alguém. De repente esse alguém chega. Você está falando de alguém com outro alguém. E de repente vem a pessoa e você...
Esfriou esses dias, menina. Você viu? Rapaz! Mas isso aconteceu com eles, pregador? Não, porque eles não reconheceram Jesus. Mas eu quero que você compreenda uma coisa maravilhosa. Quem ainda está aí, diga amém. Jesus, até aquele momento, para eles estava sendo um assunto. Vamos de novo. Um assunto. Mas quando Jesus chegou, o status mudou. Não era mais assunto, era companhia. Pastor, o que vai mudar? O que pode mudar na minha vida hoje? Vai mudar isso. Jesus vai deixar de ser assunto para passar a ser companhia. Você não tem ideia. Você não tem não, mas eu vou te falar. Eu vou te dar a ideia. Vou te dar o papo. Qual? Do tanto de gente que já andou com Deus. Muita gente. Só que como essas pessoas decidiram ouvir a voz do seu próprio coração e ir para as Emaús da vida, eles perderam a companhia e agora eles só têm um assunto. Todas as vezes que eu falo sobre isso, eu sinto um tremor na minha alma, porque se tem uma coisa que eu preciso me comprometer a não perder é a presença de Deus na minha vida. Porque se tem uma coisa lamentável, você vê gente que já desfrutou da intimidade com Deus, mas hoje, Jesus na boca dessas pessoas é só conversa, é só assunto, é só especulação teológica, é só guerrinha de Instagram e Facebook, é só arminiano contra calvinista, é só especulação boba, é só conversa besta, não tem mais presença, não tem companhia na jornada. Mas Deus me trouxe para te dizer, eu não quero ser assunto na tua boca, eu quero ser presença na tua alma. Conversar sobre ele, gente que não é crente conversa. Jesus como assunto, hoje é feriado, amanhã deve enforcar, mas na segunda-feira Jesus como assunto vai estar nas faculdades, Jesus como assunto vai estar na faculdade de sociologia, tudo quanto é área de humanas tem Jesus como assunto, todas as áreas de humanas tem Jesus como assunto. Jesus como assunto está na boca do crente, na boca do ímpio, está na boca até do diabo. Jesus como assunto, isso não muda a vida de ninguém. Tu precisa de presença, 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 presença. Pastor, qual é o indício da decadência de um homem? É quando ele perde a companhia e só tem o assunto. Qual é o indício da restauração de um homem? Quando ele não tem mais só o assunto, ele voltou a ter a presença. Jesus está caminhando com eles. E Jesus vai perguntar: por que vocês estão tristes? Qual o assunto que vocês estão conversando? E essa é uma hora maravilhosa, porque eles vão olhar para Jesus e vão dizer assim: você é um estrangeiro, um forasteiro, bem do desinformado. Você não sabe os últimos eventos que andaram abalando a sociedade? Jesus olhou para eles e disse: quais? Por favor, pelo amor de Deus, não peca não. Não pensa que isso é cinismo de Jesus. Isso não é cinismo. Isso é Jesus se colocando na seguinte posição: já que vocês acham que tem razão para terem saído de lá, me conta. Já que vocês estão achando que tem razão de ter abandonado a promessa, então vamos lá, me conta. É a hora que Jesus quer ouvir. Porque se você tem razão, então vamos lá, exponha. Se você acha que está certo em ter deixado o ministério que Deus te confiou, não vai embora não. Se você acha que está certo em ter feito o escândalo, você acha que está certo? Então vamos lá, eu vou te dar um microfone e a oportunidade está com você. É isso que Jesus está fazendo no caminho de Emaús. Conta para mim, por que vocês foram embora? Aí o primeiro vai pegar o microfone. Salve os irmãos com a paz do Senhor. Aleluia. Eu agora vou contar porque que eu fui embora de Jerusalém. Eu agora vou contar porque que para mim Jesus agora é só assunto. Eu agora vou contar porque que eu abandonei tudo. Está no texto, não essa parte, mas aqui vem agora está. Fala, aí ele diz assim, o primeiro diz assim: nós esperávamos que Jesus, a quem a gente ficou seguindo aí por 3 anos e meio, nós esperávamos que ele fosse ressuscitar. Eu estou vendo Jesus. Uhum. Aí o cara: agora, o senhor não sabe da maior, Jesus. Uhum. Hoje? Hoje é o terceiro dia. Eu fiquei parado pensando, peraí.
Ele está dizendo que foi embora porque Jesus prometeu que ressuscitaria, e aquele dia era o terceiro. Pergunta: qual foi o dia que Jesus falou que ressuscitaria? E ele está falando que aquele é o? Se fosse o quarto, se fosse o quinto, você tinha razão. Mas como você reclama de uma promessa que ainda está em pleno prazo de validade? Começa a acordar o teu vizinho, digo, o primeiro já ficou sem graça. Porque se aquele é o terceiro dia, até 18 horas para o judeu ainda era o terceiro dia. Você está reclamando de promessa que ainda está no prazo de validade. O que ele falou, ele vai cumprir, assim te disse o Senhor. O senhor agora está com a oportunidade para o senhor contar por que o senhor foi embora da igreja. Por que o senhor foi embora de Jerusalém, desistiu do ministério. Toma o microfone. Aí o outro, salve os irmãos capazes do Senhor. Conta a tua história. Aí o outro se animou. Não, cê, agora segurei. Você não vai acreditar, Jesus. Conta. Tem umas mulheres lá na igreja? Mas Maria, tudo Maria. Jesus fala, sim. Cê, não, segura agora, você não vai acreditar, Jesus fala. O quê? Hoje de manhã, Jesus, elas foram no sepulcro, aonde Jesus, aquele que a gente falou que serviu aí 3 anos, sim, ele estava enterrado lá. Jesus, e o que aconteceu? Você não vai acreditar. Não tinha ninguém lá. Ah, entendi. Então, para ser bom, tinha que ser como? Tinha que chegar no sepulcro, ele está lá todo enrolado, fedendo. É claro que ele não estava lá. O que é curioso é que nas palavras deles, eles estão falando de vitória e não estão percebendo. Ele abre a boca e diz assim: as mulheres foram lá e o sepulcro estava vazio. Eu vejo Jesus com vontade de agarrar no pescoço e dizer: é claro, porque eu não estou mais lá. Assim como eu disse, ressuscitei dentre os mortos ao terceiro dia. Pastor, o senhor gastou um tempão contando história, foi até engraçadinho, para falar o quê? Só para falar que no fim das contas, campeão, nem eu, nem você, nem ninguém tem razão nenhuma de sair de lugar onde Deus mandou a gente ficar. Então fica, persevera, ser fiel, porque só está começando aquilo que Deus está para fazer. Quando a gente abre a boca para contar as supostas razões que a gente tem, a gente descobre que não tem razão. Nenhuma. Não tem razão. Nenhuma. É maravilhoso porque Jesus está caminhando com eles. E quando eles terminam de falar isso, Jesus começa a fazer uma coisa, a dar uma aula. Tema da aula: Cristologia. Professor, o Cristo. Onde Jesus começou a aula? Em Moisés. Significa que Jesus deu uma aula sobre ele mesmo, começando a apontá-lo desde o Antigo Testamento em Moisés. Você pensa o que não foi uma aula de cristologia ministrada pelo próprio Cristo? Você foi embora, vou te dar outra chance. Você pensa o que não foi uma aula de cristologia ministrada pelo próprio Cristo? Só que a aula estava boa. A aula estava boa. Eu não vou demorar, não. Fica comigo só mais um pouquinho. A aula estava tão boa que o tempo foi passando. E no que o tempo foi passando, diz as escrituras que eles chegaram. Aonde? Em Emaús. Ué, pastor, como assim? É. Uai, mas como assim? Assim. Mas por que que Jesus não parou logo no meio do caminho, se revelou e todo mundo voltou e estava tudo bem? Não. Tem que ter dois processos, e esses processos vão precisar do tempo e do caminho. Pergunte quais? Primeiro, eles têm que se esvaziar de todas as razões, e depois tem que se encher de palavra. Quando estiver vazio de razão e cheio de palavra, volta para o lugar. Pergunte por quê? Porque se voltar com a mesma razão que fez sair, vai sair de novo. A gente pensa que resolve tudo recolocando as pessoas rapidamente nas suas posições, sem resolver as crises delas, sem corrigi-las adequadamente, sem discipliná-las em amor, porque a gente quer a foto completa com todos os 70 discípulos. Mas Jesus me trouxe para dizer: eu não trabalho assim. Eles se esvaziam do que não presta, eu encho do que é bom e vai voltar corrigido, ou então não volta. Quando
a aula termina, veja você, o dia já está caindo e eles estão chegando, veja onde? Em Emaús. Quando de repente ao chegarem em Emaús, a Bíblia diz uma coisa que pode parecer um pouco estranha, mas quando eu der um exemplo simples você vai entender. Diz a Bíblia assim: e fez Jesus como quem ia embora. Pare e pense, Jesus foi embora? Não. Foi embora? Ele fez como quem ia embora. Quando um pregador fecha a Bíblia, o que isso sugere para você? Que a mensagem está? Está? Sim ou não? Quando alguém que está à mesa com você no restaurante pede a conta, o que isso sugere para você? Que ele está indo em? Agora a pergunta é: essa pessoa já foi embora? O pregador já acabou a mensagem? Mas são ações que sugerem os próximos capítulos. Não vai embora. Olha o que Jesus vai fazer, ele vai embora? Não, mas ele faz uma ação que sugere o que está próximo de acontecer, se eles não intervirem. Pastor, onde o senhor quer chegar? Já cheguei. Qual o momento da vida, alguém que está me ouvindo está aqui agora? Jesus não saiu, mas ele já está agindo de um jeito que, se eu fosse você, eu percebia que ou você pede para ele ficar agora, ou ele está indo embora. Ele me trouxe para dizer: eu ainda estou, mas aquela sensação esquisita que você tem nos primeiros minutos de oração sou eu dizendo: veja como é ruim falar sozinho. Eu não fui embora, mas o primeiro louvor dessa noite, até você engrenar, demorou. Não é porque eu não estou aqui, é porque eu estou aqui, mas estou te dizendo: veja como é ruim uma adoração que bate no teto e não sai. Então a gente precisa conversar urgente. Você precisa me chamar de novo para a tua vida. Você precisa avivar teu coração de novo. Você precisa voltar a alguns princípios. Você rever suas prioridades, porque essa é só uma sensação. Não é uma decisão. Eu quero ficar, quero tua vida, quero teu coração, quero te encher, quero te usar. Aproveita que eu não fui e clama pela minha presença, porque eu não vou sair mais da tua vida. Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: essa sensação que você já está sentindo já era para estar dando a você um desespero. Pastor, que palavra pesada, é essa que eu tenho. Porque uma pessoa que não começar a ficar desesperada ao perceber que Deus está ficando ausente da vida dela, nunca discerniu o que é a presença de Deus. Tem gente que deveria estar desesperada, tem gente que deveria estar em prantos, tem gente que deveria estar com a boca no pó, porque a presença de Deus é importante, é indispensável, é fundamental, é essencial. Levante a sua mão mais alto que você, lá no terceiro andar. Assim te diz o Senhor: valorize a minha presença, discerna a minha presença, compreenda a minha presença. E quando você sentir que eu estou indo embora, abra sua boca e peça para que eu não vá, porque se você pedir eu fico, se você clamar eu respondo, se você glorificar eu mando a minha presença. Eu só preciso saber que você quer que eu fique. Quando Jesus, vem meu amigo tecladista, quando Jesus fez como quem ia, eles olharam e disseram: não vai não, entra na nossa casa. O Ramash Emanai Eleb. Jesus olhou, e é incrível, porque ele nem pensou em dizer talvez, nem pensou em dizer não. Na hora que eles o convidaram, sim. O senhor estava com cara de quem ia embora? Tava, mas era tudo que eu precisava ouvir, vocês me pedindo para ficar. Alguém ainda está por aí essa noite? Ô Wesley, você pode nos abençoar com uma última canção? Ô glória a Deus, escute. Porque o que é que vai acontecer? A convite deles, repete comigo, a convite deles. Você ainda está acordado? Diga: a convite deles. Jesus entrou na casa deles. Agora atenção o que vai acontecer. Sentaram-se à mesa. Tem pão na mesa. Pergunte: e agora? Jesus vai pegar o pão. Pergunte: e depois? Parti-lo. Dar graças. E depois? Sumiu. Se tivesse uma professora de etiqueta olhando esta cena, ia balançar a cabeça e dizer:
Que mal educado. Se tivesse um professor de bons costumes judaicos olhando essa cena e olhar e dizer: que nazareno mal educado. Pastor, o senhor está falando de quem? De Jesus. O cara da etiqueta ia dizer: mal educado. Alguém ia dizer: esse menino não deve ter sido, esse moço aí não foi bem criado pela irmã Maria, mãe dele, não. Porque como é que comete uma gafe dessa? Pastor, mas do que o senhor está falando? Da gafe que Jesus cometeu, do ponto de vista da etiqueta. Mas por quê? Porque nunca, jamais, em hipótese alguma, um convidado toma o pão e parte-o. Tomar o pão e parti-lo é tarefa própria de uma única pessoa. Pergunte qual? O dono da casa. Ainda tem alguém por aí? Vocês foram... Eu só tenho uma coisa muito errada que o senhor acabou de dizer agora faz um minuto, que Jesus entrou como convidado. Então a gafe continua. Não, você que não entendeu. Ele recebeu o convite, aceitou o convite, mas o seu status de convidado muda quando ele atravessa a porta. Porque enquanto ele está do lado de fora, ele é convidado a entrar, mas quando ele entra, não existe outra posição para ele assumir senão essa: dono da casa. Levanta a mão mais alto que você puder, porque assim te diz o Senhor: não tem posição secundária, não tem posição coadjuvante. Ou ele é protagonista ou não é nada, ou é senhor ou não é nada, ou é dono ou não é nada. O lugar central é dele, o trono é dele, o governo é dele, tudo é dele, por ele, para ele. Mãos erguidas, boquinha aberta, dando glória a Deus e aleluia. Por quê, pastor? Porque ele me trouxe para dizer: ou eu assumo o lugar que é meu na tua casa, ou não aceitarei nenhum outro lugar. Aramacheia. Quantas pessoas empolgadas eu e você não conhecemos, pessoas que empolgadas convidaram Jesus para entrar em suas casas, mas uma vez tendo entrado, colocaram um monte de regras, sentaram Jesus numa cadeira, permita-me a linguagem, a forma de colocar. Sentaram Jesus numa cadeira e abriram um manual de regras e disseram: a minha casa funciona assim, tem um compartimento aqui, tem isso aqui, você não pode abrir. Ó, tem uma gaveta lá no meu criado mudo, que essa aqui é coisa só nossa. Ó, tem um dia da semana que, ó, tem uma filha minha que, ó, Deus me trouxe para dizer: eu não quero que você me sente, me mostre o manual, nem o conjunto de regras da sua casa. Eu entrei para mexer com tudo, eu entrei para abrir gaveta, para descer no porão, eu entrei para sacudir a poeira que está debaixo do tapete. Ramagalabahaia. Urabaxéia, eu entrei para entrar nos assuntos que você teme entrar. Eu vou revirar coisas, vou trazer verdades, mas a minha entrada vai revolucionar a história da sua família. Repita após mim: Jesus partiu o pão e depois... Fala pro vizinho: partiu. Ele partiu o pão e partiu. E quando ele partiu, diz a Bíblia que três coisas aconteceram. Quantas coisas? Três. Quantas? Três. Eu gasto 2 minutos em cada uma. Prometo. Primeira coisa que aconteceu: levantando-se. Quem? Eles. Levantando-se. Onde estavam assentados? A? E o que tinha em cima da mesa? Onde estavam assentados? A? E o que tinha em cima da mesa? 12 quilômetros para vir, 12 para voltar. Eu faria um lanche. 12 minutos, 12 quilômetros para vir, 12 para voltar, eu comeria um pãozinho. Só que a Bíblia diz: levantando-se na mesma hora. A mesa era ruim? Não. O pão está ruim? Não. Por que se levantaram? Porque ele partiu. Passou onde só quer chegar? Já cheguei.
Tem coisa que só era boa enquanto ele estava lá. Algumas pessoas vão estranhar algumas decisões suas. Elas vão dizer: cara, você precisa disso. Você vai dizer: nada, eu preciso de Jesus. Algumas pessoas vão achar muito estranho algumas coisas que você vai começar a fazer. Porque a renúncia, uma das características da renúncia é ser incompreendida. Se a renúncia fosse ser compreendida, não era renúncia. A renúncia tem que dar um nó na cabeça das pessoas. Elas têm que olhar para você e dizer: cara, tu não vive sem isso. Você vai dizer: tu não sabe, eu não vivo sem Jesus, rapaz. Alguém vai dizer: come esse pão. Você vai dizer: eu não tenho mais nada para fazer aí. Por quê? Porque Jesus já foi, eu estou indo atrás dele. Uramaia! Quem pode adorá-lo, quem pode glorificar? Os lugares só são interessantes enquanto ele está. Quando ele não estiver mais, eu não tenho interesse em ficar mais lá. E as mesas só prestam enquanto ele está, porque se ele levantar, eu levanto também. Lugar é bom quando ele está, casa é boa quando ele está, mesa é boa quando ele está, comida é boa quando ele está. É ele. E levantando-se, na mesma hora, fala bem forte: pressa. Fala pro seu vizinho: pressa. E levantando-se na mesma hora, voltaram para Jerusalém. Tem um poder de concordância, pastorzão, muito lindo aqui. Porque eu comecei essa mensagem dizendo para você que esses dois caras estavam no topo da lista da agenda de Jesus. A ponto de Lucas escrever no mesmo dia. Olha a concordância. Quando Jesus vai atrás deles, Jesus vai no mesmo. Quando eles vão atrás de Jesus, eles vão na mesma. Porque o que ele me trouxe aqui para te perguntar é: por quê? Quando sou eu agindo por você, você quer na hora. Mas quando é você agindo para mim, depois das férias de julho, não vai embora não. Depois do fim do ano, depois do carnaval, estudando muito, depois do concurso, depois da faculdade, depois do mestrado, depois do doutorado, depois do casamento, depois do terceiro filho, Deus me diz: curioso, porque você é todo apressadinho quando quer que eu me movimente na sua direção. Mas quando você tem que vir na direção da minha vontade, você vai só fazendo assim, ó. Depois. Deus me trouxe para dizer: eu não vim aqui neste dia te falar algumas coisas neste dia. Corra para fazer o que é certo na mesma ora. E levantando-se na mesma hora, voltaram para Jerusalém. Em que momento Jesus disse para eles: estou esperando vocês em Jerusalém? Diga: nenhum. Pastor, será que Jesus não deixou escrito assim num papel de pão? Estou esperando vocês em Jerusalém. Sim ou não? Então a pergunta é: sem uma instrução direta, como eles cumpriram o que tinham que cumprir? Porque eles sabiam. Pastor, como é que é esse negócio? Simples assim. Você está perdendo tempo esperando um profeta, o sinal, isso, aquilo, e Deus me trouxe para dizer: para cima de mim, eu sei que você já sabe o que tem que fazer. Está aí dentro do teu coração que você tem que fazer. Você não precisa que eu te diga. Você não precisa que ninguém te diga.
Deus já plantou a direção dentro do teu espírito. Você sabe onde Ele te espera. Você sabe o que você deixou para trás. E assim te diz o Senhor: simplesmente cumpra o que o teu coração já te diz, porque eu ministrei uma semente dentro do teu coração, a um lugar onde eu te espero, ao centro da minha vontade. Você não pode perder mais tempo. O pão fica para depois, a mesa para depois, o cochilo para depois. A hora é agora, é agora. Pastor, eu sei que há um lugar em Deus que me espera. Há algo que eu deveria estar vivendo, há algo que eu deveria estar fazendo, há uma posição, uma postura que eu deixei. Deus vem falando comigo há tanto tempo, mas eu estava tão distraído. Na minha cabeça eu tinha razão em fazer o que eu tenho feito, em busca do que eu tenho buscado, mas hoje o Espírito de Deus me constrange. E eu sei que preciso tomar uma posição e uma direção na minha vida com Deus. Esse é o seu caso. Sai do seu lugar, vem aqui no altar agora. Enquanto Wesley ministra uma canção, eu chamo você ao altar. Eu não estou chamando quem está afastado da igreja, não agora. Eu estou chamando quem sabe que Deus está requerendo, pedindo a você algo, uma posição, uma iniciativa, algo que Deus espera de você e você não está fazendo. Sai do teu lugar, vem no altar aqui agora. Eu quero orar por você. Pastor, está tudo bem, eu estou fazendo tudo certinho, então fica aí e me ajuda na intercessão. Mas se alguma coisa você sabe que não está direita, sai do teu lugar sem constrangimento. Nós estamos em família, isso é a noite de Deus ajustar as coisas. Vem, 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 vem. Oh, bendito nome de Jesus. Microfone do Wesley. Deus é bom em todo tempo. Quem te chama não sou eu, quem te chama é Ele. Vem, porque eu vou botar tudo no lugar. Vem, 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 vem. Vai abrindo o teu coração para Deus. Vai abrindo o teu coração para Deus. Vai, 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 vai. Não é diante de mim que você se curva. Não é comigo que você conversa. Não é o meu chamado que você atende. É o dele, é o dele. Pastor, Deus me chama para algo. Tem uma posição que eu não tomei. Eu preciso tomar uma decisão. Sai do teu lugar, dá tempo ainda. Vem correndo, vem, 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 vem. Eu vou dar 10 segundos para você que não veio sair do teu lugar e vir agora. Você já não tem 10, você só tem 8. Venha, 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 venha. Deus está te chamando para algo, venha. Você está negligenciando alguma coisa, venha, venha. Espírito Santo de Deus, que tudo sabe, a todos conhece. Olha para nós agora, Senhor. Nós somos aqueles que não querem perder o avivamento que está por vir. Nós somos aqueles que não querem deixar de estar em Jerusalém. Nós somos a geração do último avivamento. E nós vamos corrigir rotas. Vamos consertar comportamentos. E não vamos perder o que o Senhor está por fazer. Converte cada coração a Ti agora. Começa a constranger-nos a respeito de todo caminho mau. Alianças feitas que não deveriam ser feitas. Pessoas que temos andado rodas de escarnecedores. Começa a mover agora. Começa a constranger agora. Espírito, Espírito, Espírito de Deus. É teu momento com Deus agora. É teu momento. Ele abre mão de sua glória. É teu momento com Deus. Um madeiro por mim. Me conectou, salvou, curou. Eu tenho momento com Deus. Ele me deu um destino, uma capa e um pouco de vinho. Ele me deu um são, caixa de pão. Pôs um anel em meu dedo e me tirou o medo.
Espírito de Deus está novas aqui. Novas sandálias para suportar. O Espírito de Deus está pois aqui. Pois um anel em meu dedo e me tirou o medo. Novas sandálias e te sirva. Afoguei meus barcos no cais. Não há mais tempo a perder. Hoje é noite de decisão. Você não volta hoje para o mesmo lugar que você estava. Você não volta hoje para a mesma posição que você estava. Algo muito tremendo começou a acontecer hoje no Legacy Conference. Algo que vai mudar a história da tua vida e de quem cerca a tua vida para sempre começou a acontecer hoje. Porque eu nunca vi quem tenha largado mesa, quem tenha largado pão, quem tenha largado qualquer coisa, por amor a este evangelho, que não tenha sido tremendamente retribuído. Há um tempo de favor e de graça, há um tempo de restituição e compensação. Assim te diz o Senhor, os teus familiares testemunharão as grandes coisas que eu farei na tua vida. Aqueles que riram de você, caçoaram de você, eles verão o poderoso de Israel se levantar ao teu favor. Oh, oh, abre a boca e somente glorifique a Deus agora. Somente glorifique a Deus agora. Tempo de avivamento. Vem, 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 vem. Fogo de Deus vem, glória de Deus vem, graça.